Quem que é o próximo? O que você tá fazendo? Liberando todo mundo, o que você acha? Eu acho que você tá tentando matar a gente. Olha, o nosso sistema de comunicação queimou. Essas pulseiras são tudo que a gente tem pra comunicar pra Arca que a gente tá vivo. Tira ela e eles vão pensar que a gente morreu, que não é seguro pra eles virem aqui. É exatamente esse o ponto, chanceler. A gente pode cuidar de nós mesmos. Não é, galera? Você acha que isso é um jogo? Aquelas pessoas não são só nossos pais e amigos, eles são fazendeiros, são engenheiros, médicos. Eu não tô nem aí pro que ele disse pra vocês, mas nós não vamos conseguir sobreviver aqui sozinhos. Aliás, se aqui realmente fosse seguro, por que é que você não ia querer que o resto do nosso povo viesse? Meu povo já tá aqui. Aquelas pessoas prenderam meu povo. Aquelas pessoas mataram minha mãe pelo crime dela ter tido um segundo filho. Meu pai fez isso. Meu pai não escreve as leis. Não, mas aplica. Mas não mais. Não aqui. Aqui não tem leis. Aqui a gente faz o que a gente quiser, quando quiser. Você não precisa gostar disso, Wells. Você pode até tentar me prender, me mudar, me matar. Sabe por quê? Porque você pode fazer o que você quiser.